shalom a todos. Estamos em de Vayera, Nossa parasha fala sobre vários assuntos. Mas um dos assuntos principais nossa parasha é a kedat yitzhak. A fala para Avraham, leva seu filho para a Moria, lugar mais sagrado e faz ele como sacrifício." Valeu aleu leola. Interessante que a Vama vindo, quando ele está indo lá, ele leva também Eliezer e Ismael. Ele leva com ele. Interessante se é só Israel, porque ele leva os dois. E aí, quando ele está chegando e está vendo o lugar de longe, aí ele fala para os dois: ficam aqui, com o burro, e eu vou. Com Yitzhak, eu vou lá para o lugar do Rara é então interessante porque levou no início, porque deixou no, no caminho, o que aconteceu. E depois, quando a Vama vindo, vai lá, leva a faca para matar Yitzhak, aí Hashem fala para ele: não coloca sua mão sobre o rapaz. Que agora você, que você está temendo a Deus. Então, fala a sobre isso, traz o um Midrash. Que nesse momento, Abraão vindo, ele usa. ele fala para Hashem: Hashem, eu quero entender o que você fez. No início, você me falou que, através do Yitzhak, você vai ter descendência. E depois você me falou, leva seu filho e faz ele como um sacrifício. Agora você me fala, não mexe com o rapaz? Por favor, me explica. Como você muda de opinião assim? Fala a Shem para Abraham Avino, nunca mudei de opinião. Quando eu te falei, leva seu filho para fazer ele como. Vai lhe para fazer subir ele como sacrifício? Nunca falei para matar ele. Fale, falei para fazer ele subir. Subiu sobre o altar. Agora pode descer. E aqui surge uma pergunta. O que está acontecendo? Esse Midrash acaba destruindo tudo. Quer dizer que Abraão não entendeu direito que Hashem nunca falou para ele matar o filho dele, só colocar ele sobre o altar e depois fazer ele descer. Então Abraham não entendeu, certo? Se ele ia entender, nunca ia ter problema, não ia até levar uma faca com ele. E qual é o desafio aqui, velho? Que? Nisah et Se o que Hashem testou Abraham. Qual é o teste aqui? Nada de teste, se Abraão vinha entender direito, ia simplesmente fazer um passeio, levar ele sobre o altar e acabar a ele do altar acabou a história. Então, qual é essa história? O Midrash acaba destruindo toda, toda a história do Akedat Yitzchak. Como a gente pode entender isso? Então, Deslata Hashem, a gente pode entender para ir até o início, antes que nasceu. E acontece um episódio muito importante que de acordo da Kabbalah a gente pode entender o que aconteceu. Antes que nasceu, Hashem quer avisar para Avraham Avinu que ele vai ter um filho, Yitzhak. Aí vem Avraham Avinu para Hashem e fala para Ele: Lou, Ismael, e Fala a Abraão para Hashem sabe o okay, quê eu tenho o meu filho Ismael se o Ismael vai viver para mim tá ótimo tá ótimo como se fosse Itzchak é como se fosse um bônus isso que Abraão vinha falar para Hashem e então Hashem falou para ele e ele diz Elokim Elokim é medida de Din severo rígido ele vai lá, acaba, vai agora dar uma notícia para ver um que vai ter Yitzhak. Fala já esse Eloquim e fala: Aval Sarai esteja, mas Sarai sua mulher, Yoleed Lechaben, você vai ter, vai te dar um filho. Por que Sarai Fala que todo mundo vai ter. Ele é a mulher dele. Por que fala porque fala só Sarai? Por fala mas? E por que se chama Yitzchak? Yitzchak vem da palavra alegria. Vai ficar alegre. Por que se, se chama ele assim? Chama ele de alegria. Explica o Rabi Chaim Benatar. De acordo com a Kabbalah. O fato que Abraham avinou. Falou que também se Ismael vai viver. Está tudo bem. Quer dizer. Que ele não estava rezando, e não tinha uma vontade. 100% de ter agora Yitzhak para ele poderia se satisfazer com Ismael. Por isso, vem Shem falar para ele: Você sabe o que? Você vai ter Yitzhak, mas o Yitzhak não vai ser perfeito, não vai ter o poder de ter filhos. Ele vai estar conectado com sua mulher Sara. Por isso, é me datadin, Eloquim, rígido. É por isso não é agora chamado Tschok agora alegria somente no futuro quando ele vai se curar para poder ter filhos nesse momento já que você não queria tanto ele e Tschak vai ser conectado com sua mulher Sara que Sara na natureza dela ela é estéril então também Tschak não vai poder ter filhos uma coisa incrível um riduch incrível de acordo com a Kabbalah. Então é por isso, quando mais tarde, quando Isaac está crescendo, Ismael quer influenciar ele negativamente. Abraham não quer mandar Ismael embora e quer que Isaac fique firme e fique guerreando contra Ismael, não deixando Ismael influenciar ele. Vem e quer proteger Yitzhak, <Tippinha> o filho dela. falou que tem uma alma que está conectada, ela quer proteger ele. E fala: manda Ismael embora. Abraão não quer. Por que Abraão não quer? Claro que era o filho dele, mas Abraão não quer. Ele quer que vai passar o teste e vai desafiar, vai ficar guerreando contra Ismael. Como Yaakov e Sav. Os netos dele. Yacob não precisava mandar Esav embora. Yacob ficou firme contra Esav. Então, a mesma coisa, por que precisava mandar Ismael embora? E ainda mais, -ma a a no Tinha Medo. Que se Israk não vai ganhar a identidade, se Israk não vai ser firme e é forte, e vai se acostumar a ficar forte de Ismael, sempre vai ser abraçado pelo Sara. Então, nunca vai se desconectar do Sarah. Como ele vai curar? A gente falou, o fato que ele está perto, junto com o não vai poder ter filhos. Por isso, vem na e fala para ele: pode mandar Ismael, não tem problema. Um dia Yitzhak vai curar. Kibi Yitzhak e Karele Um dia vai ter filhos. E aí chega o momento. Momento, entende, Avram vindo um momento tão importante. Eleva todo mundo, leva Eliezer, leva Ismael. E aí chega o um momento que ele está vendo o lugar sagrado. E está vendo que tem lá uma coisa espiritual e sagrada, e está vendo uma nuvem lá, de longe. Agora é o teste, fala, Vamos ver se Eliezer e Ismael conseguem ver um lugar sagrado. Pergunta para eles, o que vocês estão vendo? Somente montanha, somente material. Isaac, o que você está vendo? Estou vendo nuvem. Ele entende que Eliezer e Ishmael são fazem parte do material. Fala, Shvulachem, poema, Hamor, senta aqui com o burro. Hamor também vem na palavra Homer, material. Vocês conseguem ver somente o material. Isaac consegue enxergar o espiritual. Por isso... Meu filho preferido, quem é? É Israk. E ele leva ele para que queda de Itzhak. Ele que vai comigo. Vocês ficam aqui. Nesse momento que Abraão vinha, conserta o que ele fez antes do nascimento de Israk. Chega o momento agora também para Israk ter o poder de ter filhos, ganhar o poder de ter filhos. Como acontece isso? No momento da queda, no momento da queda, nosso sábio está escrito assim no livro sagrado: a alma de que não poderia ter filhos sábiles. E quem está descendo agora uma alma nova, uma alma de Isaac que pode ter filhos? É isso que está passando. Avraham vindo, passou o teste. Não somente que não perdeu Isaac, ele ganhou o Isaac perfeito. A alma de Isaac pode ter filhos. Por isso agora a gente entende tudo. A Shem fala para Vavá faz ele subir. Não somente subir, somente dizer. Shem fala para Vavá faz a alma dele subir. Então o teste era 100%. Só mesmo que a alma dele vai subir, não quer dizer que vai morrer. Isso que a Shem falou. Não falei que ele vai morrer, falei que a alma dele vai subir. Mas vai ganhar uma alma nova. Por isso, não somente que vai continuar a viver, agora vai poder ter filhos. Agora a gente entende duas coisas. De um lado, a alma que estava conectada com Sarah está subindo. No mesmo momento, a alma também de Sarah está subindo. Sarah faleceu nesse momento. Porque as duas almas estão conectadas. E a alma nova que dá para ter filhos está descendo agora no, no mundo. E quem na alma de a alma que está descendo nesse momento? A alma de Rivka, a esposa dele. No mesmo momento, também a alma de Rivka tá descendo. Por isso agora a gente entende muito bem. Depois está escrito Vavraham Baba Yamin. Vá Hashem, Berachet, Avram, Bacol, e Hashem deu para Avram a vinho e de tudo. Bacol, o que quer dizer de tudo? Fala Rashi bem, ele ganhou um filho, Avram. Que filho? Yitzhak. Yitzhak já nasceu, já faz tempo. O que você está falando agora de Yitzhak? E se Bacol, Rashi fala, é valor numérico de filho? Fala bem, por que você precisa de valor numérico? A resposta é que agora. Depois do Hakidat Yitzhak, Abraham ganhou a alma de Isaac, que é perfeita, que é Bacol, é perfeita agora e pode ter filhos. E agora, podemos levar tudo que a gente viu, de acordo com a Kabbalah e Rabi Chaim Benatar, para nossos dias. A gente sabe que os descendentes de Ismael acreditam que tudo já está definido. Não dá para mudar. Eles falam isso bem claro, em árabe. Tudo já está escrito, tudo já está definido. Não dá para mudar. E através desse episódio entre Itzraq e Ismael, a gente entende que, verdade, Ismael nasceu primeiro. Ismael já foi como se fosse escolhido por Abraão Avino. Abraão Avino falou assim: Ismael está aqui, está tudo bem. Itzhak tava estava numa situação que não dá, não poderia ter filhos. Aparentemente já estava tudo definido, condenado. Aí chega a mudança. No momento, Abraão vindo, com a ação dele, que ele escolheu com Israq, que ele passa o texto e dá aquela ele é pronto de pegar o filho dele e fazer uma nefesh. mesmo pronto. De se entregar para Hashem. Com isso, de repente, todo muda. Yitzhak vira o filho preferido de Avraham Avinu. E aí, não somente que Avraham Avinu não perdeu um filho, e ganhou um filho que vai poder ter uma descendência. É isso um ponto que no final de Parashat HaYessara tem escrito que Ismael fez chuva. Como é que ele fez chuva? Está escrito que enterraram Avram a Yitzhak e Ishmael. Pergunta a Rashi, escrever Ishmael primeiro. Fala Rashi, Ishmael fez Chuva. Colocou Yitzhak no primeiro lugar. E tudo aconteceu como? Antes disso, está escrito que Avram deu tudo para Yitzhak. Tudo deu para Yitzhak, Esse é o filho preferido. Ismael entende isso e coloca Yitzhak no primeiro lugar. Então isso a gente pode entender. Que qualquer situação que parece tão difícil, ninguém tem solução. Agora, nossa situação agora que a gente está. Cada um fala, de onde você vai chegar a solução? Aí que começa o problema. Mas a gente precisa se lembrar, a gente é o de Abraham e Yitzhak. Que quando tinha essa situação tão difícil, como se fosse Israel que está condenado, não vai poder, exatamente é nosso segredo. Em cima da natureza. Quando exatamente não dá, que não vai ter uma solução, aí que chega a salvação. É isso um ponto que a gente precisa entender. Desde Israel e Ishmael, quando a gente vai ficar firme e forte, Hashem, sem ter medo, Sentem medo da descendência de Ismael? No final, a gente foi escolhido para Abraão vindo. A gente vai ter uma união entre nós. A gente vai ter essa imunidade, Hashem, que a gente o Am Israel é a Teva, em cima da natureza. Então, mesmo que veetzarei le Yaakov, tem um momento de tza'ra, de momentos difíceis. O imena iba Através desse momento vai ser a salvação... Através do momento mais difícil... De Abraham e de Isaac... Isaac agora vai, vai, vai morrer... Hashem falou para matar ele... Quem vai ficar? Só Ismael? Nesse momento chegou... Se a alma de Isaac subiu... Mas a alma de Isaac mais perfeita desceu... Nesse momento mudou de uma vez... Toda a situação... E aí daqui... Dos momentos mais difíceis, aí que vai chegar a salvação. Shabbat Shalom.